A partir de segunda, as praças de Pauliceia deverão estar sem trailers de alimentação. Terminou o prazo dado pela Justiça. Dos 18 trailers instalados nas praças São Pedro e Nossa Senhora Aparecida em Pauliceia, apenas 6 proprietários resolveram cumprir o acordo feito com o Ministério Público. Os outros 12 ainda continuam nos locais. Não tirei porque a gente chegou e conversamos lá com o prefeito lá e ele autorizou a gente ficar até a segunda-feira. A partir da manhã já estarei começando a desmanchar o meu lá. O trailer onde trabalha seu José Aparecido também está com os dias contados. Vou ver se eu vou arrumar serviço, se não tiver eu vou ficar parado. Desde setembro do ano passado, os trailers têm sido alvo do Ministério Público. Denúncias de que estavam instalados em locais públicos de forma irregular e de que os pontos eram utilizados para consumo de drogas foram alguns dos motivos da investigação da Justiça. O prazo estipulado pela promotoria para a retirada dos trailers venceu ontem. E hoje, para garantir que a determinação judicial fosse cumprida, a Prefeitura acionou a polícia. Na segunda-feira, a administração pública precisa enviar um relatório fotográfico ao Ministério Público comprovando que os trailers foram retirados. Caso contrário, a Justiça vai mover uma ação de improbidade administrativa por utilização de espaço público contra o prefeito da cidade. A Prefeitura já mobilizou funcionários, guindastes para retirar, e essa retirada vai ser feita já hoje. Segunda-feira não pode ter nenhum trailer. Preocupado? Um pouquinho, né? Porque todo mundo fica, né? E aí, como é que eu vou se juntar a família?